amores, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Começando mais um vídeo aqui pro canal e no vídeo de hoje eu vou estar ensinando a vocês a como fazer cachos, né, com o produto da Irresistible Me, o Monstone. Como vocês já sabem, meu cabelo é liso e sempre que eu fazia cacho, não durava nem uma hora os cachos no meu cabelo. Quando esse produto chegou, gente, eu testei e vi que os cachos duraram muito tempo. Sinceridade, gente, eu fiquei impressionada com a qualidade desse produto. E o melhor, gente, ele também faz cachos a vapor, né, que coloca água aqui. E junto com a água, vocês podem colocar também um fixador, né, fixador de cacho. Pode colocar qualquer produto de cabelo junto com a água. E assim, né, pode durar ainda muito mais tempo. Vou mostrar pra vocês agora como uso o produto e depois vou mostrar pra vocês como faz, né, na prática aqui pra vocês. Bom, meus amores, ele é lindo, a cor dele é perfeita. Eu nunca vi um azul igual esse, eu não sei qual é o tom desse azul, mas é um azul muito bonito. Ele vem dentro dessa caixinha aqui maravilhosa, ó, tá vendo? Deixa eu colocar aqui pra vocês verem. Ele vem aqui nessa caixinha. O cabo dele aqui é giratório. A tomada dele é essa aqui, tá vendo? É, me disseram que é estilo americana. Aqui em casa tem como encaixar na tomada. Mas se na sua casa não tiver, né, tomada com essa entrada aqui quadradinha, é só comprar, né, o adaptador. Eu vou ligar o meu aqui na tomada. O cabo dele, gente, é enorme. Vou ligar. Prontinho, meus amores, eu já liguei ele na tomada. Agora eu vou mostrar pra vocês os botões, né? Esse primeiro botão aqui é de liga e desliga. Então, apertando aqui, prontinho, né, deu barulhinho. Ele ligou. Aí aqui, não sei se vai mostrar pra vocês, só que ele já tá ligado, ó. Vou pegar aqui de pertinho. Tá vendo, pitando? Esse vermelhinho, ele tá ligado. E aqui, nessa opção vermelhinha, tem como a gente escolher a temperatura que a gente quer. Eu vou deixar no alto, né? Prontinho, deixei no alto. Depois que a gente liga, nós temos a opção, né, de colocar pra fazer os cachos a vapor. Agora eu não vou fazer nessa opção, né? Eu vou fazer metade do meu cabelo com a opção normal, eu vou fazer outra metade da opção vapor. Depois eu mostro, né, como que usa essa opção vapor. Aí nós temos aqui o terceiro botão, que é esse aqui que a gente escolhe os segundos que o cacho fica no nosso cabelo. Tem 8 segundos, tem o de 10 e tem o de 12. Eu, particularmente, gosto mais do de 12, porque depois, né, quando o cabelo estiver todo pronto, aí eu venho soltando ele com a mão. E por último, esse botão aqui, tem como a gente escolher pra qual lado o cacho fica, pra direita ou pra esquerda. Eu gosto de deixar no automático, tá vendo? Aí tem que dá pra deixar pra direita ou pra esquerda, mas eu deixo no automático. Agora eu vou estar ensinando, né, a vocês a como usar, né, o nosso Monstone. Eu vou dividir o meu cabelo ao meio, vou ficar olhando pro lado porque o espelho tá aqui. E eu vou fazer essa parte aqui, né, sem ser a vapor, e esse outro lado eu vou fazer a vapor. Primeiro eu vou fazer o sem a vapor, pra vocês verem como é que vai ficar. Bom, eu já dividi meu cabelo, esse lado eu fiz um coquinho, né, só pra deixar ele aqui de lado, porque a gente não vai usar ele agora. Eu vou pegar uma mecha fina, eu vou começar mostrando pra vocês, né, os três tamanhos do cacho. Primeiro eu vou mostrar o cacho do tamanho 8, né, que é o de 8 segundos. Peguei a presilha e esqueci onde eu coloquei, ah, tá aqui. Vou prender essa outra parte. A gente nunca pode usar, né, o nosso Monstone com essa parte virada pra cá. A gente tem que usar sempre com essa parte aqui virada pro nosso rosto. Meus amores, depois de separar a mecha, eu dou uma penteadinha nela. Aí a gente vai colocar nela dentro do nosso Monstone, sempre com essa parte pro nosso rosto, ó. Coloquei. E ele puxa sozinho, eu tô deixando ele no tamanho de 8 segundos. Aí vai dar 6 apitos. No sexto é pra gente tirar, ó. 4, 5, 6, aí dá esse tanto de apito que já tá pronto pra gente tirar. E este é o cacho, né, de 8 segundos. Olha que lindo, meus amores. Gente, isso aqui é super prático, gente. Colocou a mecha, sai cacho. Pra mim é o máximo. Bom, agora eu vou repetir o mesmo processo, né? Pega uma mecha. Agora eu vou fazer com cacho de 10 segundos pra vocês verem, né, como que vai ficar. Vou dar uma penteadinha nela. Agora eu vou colocar aqui a opção de 10 segundos. Vou fazer o mesmo processo. Colocar e enfiou. Agora é esperar, né? Dar os 6 apitinhos. É rapidinho, meus amores. Pronto, apitou. Tirou. Este é o de 10. Tá vendo? Esse é o de 10. Agora eu vou mostrar o de 12 pra você. Eu gosto, né? Como eu já... Ih, o coque aqui desse lado até saltou. Eu gosto, né? Da mecha
mas fininha. Só vocês podem pegar nela mais grossa um pouquinho. Peguei a mecha, penteei, né? E vou colocar, já tá na opção 12, colocar aqui dentro. Prontinho. E este é, né, o nosso cacho de 10. Olha, meus amores. Gente, fica muito fazer, né, na opção de 12 segundos, porque depois eu venho soltando ele pra ele não ficar assim tão maisinho. Agora eu vou gravar, né, bem acelerado pra vocês, pra não ficar muito chato. Eu vou fazer esse lado aqui todo, né, vou fazer o meu lado esquerdo todo na opção 12 segundos, né, no cacho automático, que vai pra esquerda, pra direita. E quando estiver pronto eu mostro pra vocês. Por isso que eu gosto da opção 12, né, como eu já falei pra vocês, porque daqui a pouco vocês vão ver, né, que eu vou soltar ele. Então ele vai ficar bem despojado. Este foi o lado, né, que eu fiz sem a opção a vapor. Agora eu vou ensinar vocês a fazer na opção a vapor. Ai, gente, é muito lindo. E parece que dá um brilho no cabelo, não sei se dá pra vocês verem, mas o cabelo fica muito brilhoso. Agora, né, bora lá ensinar vocês a como fazer a opção a vapor. Bom, meus amores, é muito fácil fazer a opção a vapor. Junto com o nosso monstão, vem esses dois acessórios. Esse aqui é pra limpar. Aqui, tá vendo? Algum resto de produto ou cabelo, você enfia aqui, ó. E roda, aí limpa. E esse aqui, né, é o que a gente vai usar pra colocar, né, a nossa água pra fazer a opção a vapor. Bom, eu já coloquei a água aqui no frasco, né? E agora eu vou ensinar vocês a como colocar dentro do nosso monstão. É só abrir essa parte aqui, tá vendo? E aqui tem um visor que dá pra ver, né, a quantidade de água que a gente tá colocando. E aqui, meus amores, dentro desse frasco, vocês podem colocar, né, algum fixador, uma essência, sei lá, algum produto de cabelo, né, junto. Aí você abre aqui e coloca, é muito fácil, ó. Bom, meus amores, já coloquei, já tá bem cheio. Já dá pra ver pelo visor que encheu bastante. Aí eu vou fechar aqui, né? Prontinho, fechei. Agora a gente, né, vai vir naquela opção que eu mostrei pra vocês, que é essa segunda, né, do lado do liga e desliga, que é pra colocar a vapor. Prontinho, meus amores, agora já tá ligada a opção a vapor, como vocês podem ver, tá vendo? Ficou verdinho. Agora é só usar, né? Eu vou deixar na opção 12, né? No cacho 12, e vou deixar no automático também. Agora eu vou fazer este lado direito todinho na opção, né, a vapor. Bom, meus amores, já terminei, né, o lado a vapor. E olha como ficou, meus amores. Ficou lindo esse lado a vapor. É, eu gostei bastante, né, dessa opção a vapor. Eu achei super diferente, eu nunca tinha visto isso, né, cacho a vapor. E o cacho parece que sai meio úmido, sabe? Não é meio úmido, sai diferente. Eu achei também que o cacho sai mais brilhoso, né, pelo fato de ter água, né, e ser a vapor. Eu achei que ele ficou mais brilhoso do que este lado. E agora eu vou soltar, né, meus amores, meu cabelo, porque tá bem Maísa.
Meus amores, olha como ficou, né, o resultado final. Agora vocês vão me ver em muitos vídeos, cacheadíssima. Meus amores, é super rápido. Eu comecei a fazer, era 11h43, 11h42. E agora eu sou meio-dia e 4. Realmente eu gastei menos de 25 minutinhos, né, tirando as partes que eu expliquei pra vocês. Então, gente, com praticamente menos de 20 minutinhos, você consegue, né, cachear o seu cabelo. Meus amores, eu vou deixar aqui na descrição desse vídeo um código. Gente, eu fico olhando pro lado assim, porque eu tô me amando o cabelo assim. E com esse código, vocês entram no site, né, da Irresistible.me e consegue um descontinho top, gente. Um descontinho mara com esse código. Eu vou deixar aqui embaixo pra vocês. E vou deixar também, né, o link do nosso Monstão, né, do nosso produtinho maravilhoso. E vocês também, meus amores, podem baixar o aplicativo da Irresistible.me. Só que por agora só tem disponível para o iPhone. Eu vou deixar aqui embaixo também o link, né, que vocês conseguem baixar o aplicativo da Irresistible.me. E junto com o link, né, pra baixar o aplicativo, eu vou deixar o código de desconto. E também vou deixar, né, o link deste nosso produtinho do Monstão. Meus amores, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Eu gostei muito de gravar esse vídeo pra vocês. Como eu já disse, agora vocês vão ter que me atolerar aqui no YouTube, cacheadíssima, porque eu estou amando. E a duração desse carro, gente, é o melhor. Agora eu sou meio-dia e 12. Isso aqui vai o dia todo. Eu estou simplesmente apaixonada, né, pelo Monstão. Quem tiver o interesse de adquirir um também, como eu já disse, é só clicar aí no link que vai estar aqui embaixo na descrição deste vídeo. Se inscrevam no canal, quem ainda não é inscrito, pra ficar por dentro de todos os vídeos que eu posto. Quem gostou, deixa aquele like aqui pra mim. E não se esqueçam de me seguir nas minhas redes sociais, vai estar linkadinho aqui embaixo também, né, no box de informação deste vídeo. Um big beijo pra vocês, meus amores. Fiquem com Deus e tchau, tchau. Até o próximo vídeo.